بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Em nome de Allah, louvado seja Allah e capaz esteja com o mensageiro de Allah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Testemunho que ninguém merece adoração excepto Allah e testemunho que Muhammad é servo e mensageiro de Allah. اللهم ربنا لا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما لا يعلمون وجعلنا خيرا مما يظنون اللهم اهدنا واهد بنا انك تهدي من تشاء الى صراط مستقيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Louvamos a Allah subhanahu wa ta'ala por esta oportunidade e em primeira mão rogamos ao nosso Criador que esta sentada seja benéfica para todos nós neste dunya e no akhira. Rogamos a Allah subhanahu wa ta'ala que do mesmo jeito que nos juntou neste pavilhão, nos junte também no lugar mais desejado por todos nós, que é o Jannah. Que Allah subhanahu wa ta'ala perdoe nossas falhas, nossos pecados, e melhore o nosso imã e nossas boas ações. Estimados irmãos, queridas irmãs, nós vamos falar sobre algumas dicas que possam nos ajudar a conviver bem na poligamia. Isso não quer dizer que eu vim fazer publicidade de poligamia. São coisas muito diferentes. Eu apenas vim compartilhar algumas informações para aqueles que já são polígamos, para as mulheres que não são apenas a única, mas são a segunda, a terceira esposa do mesmo homem. Porque se hoje falamos que poligamia é um assunto polêmico, é só por causa de duas coisas. Primeiro, porque não entendemos. Segundo, porque mal praticamos. E uma coisa é fruto de outra. Quem não entende bem, pratica mal. É só por causa disso. Não é que a poligamia é um bicho de sete cabeças. Não. É só problema de entendimento. O profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam, disse: "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihu fid-din." Quando Allah deseja o bem para ti, em todos os aspectos da vida, o segredo é compreender o din. Aqui é o problema de compreensão. Eu vou assumir que, na verdade, este tema é polêmico. Vou supor que poligamia é um tema polêmico. E a partir daí, a palavra polêmico vou traduzir por problemático. Vamos supor que poligamia é problema. E para resolver o problema, nós temos que iniciar a investigar onde começa o problema. Você não vai resolver o problema sem saber de onde começou. Não é possível. Então, a pergunta seria: em que contexto o Alcorão falou da poligamia? Qual era o assunto tratado quando se falou da poligamia? Porque a poligamia no Alcorão não aparece como a primeira palavra do versículo. Ela vem quase no meio do versículo. Lá onde o versículo começa, qual era o assunto? Aí vamos caminhar aos poucos para entender bem este assunto de poligamia, todo ele. Mas antes disso, queria dizer a todos os irmãos que nós vamos falar deste assunto em três partes. A primeira parte, em que vamos falar dessas dicas. A outra, que eu sei que existe um espaço de perguntas, vou apresentar aqui algumas perguntas que, por experiência, recolhi em algumas palestras onde mulheres e homens lançaram perguntas relacionadas à poligamia. Se dentro das perguntas que eu trago existir uma que você preparou, você está aliviado, não se preocupe, não lance mais. Se não tiver, pode anotar e depois lance. Quero tentar facilitar o encontro, inshallah. Então,
Em que passagem do Alcorão foi mencionada a poligamia? Ajuda-me lá a recitar aquele versículo que diz: وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا. جزاك الله خيرا. O assunto da poligamia começa a falar dos órfãos. A poligamia veio como um recurso para salvaguardar os bens dos órfãos. O que é que acontecia naquele tempo? Estamos a falar do tempo do profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sabemos que a poligamia já vinha sendo praticada. Alguém morria e deixava meninas. Os bens daquela pessoa que morreu ficava com as meninas. Surgia um homem para servir de tutor, responsável daquela menina. Com que intenção? Fica difícil saber. Porque era possível que, sendo um familiar distante ou próximo, quisesse proteger a menina e os seus bens. Mas também havia a possibilidade de este senhor apenas procurar devorar os bens de uma forma clandestina, supondo que ele queria proteger estas meninas ou esta menina. No meio desse jogo, a menina ia crescendo, ia ganhando a consciência, ficando a saber que tem bens que o pai deixou. E aquele senhor não queria se afastar daquela riqueza, tinha que criar um outro laço para manter-se ali. E quando ele dizia: eu quero casar com esta menina. E Allah, que só sabe o que existe nos corações, já sabia que alguns não era pelo casamento, ela era pelos bens. E Allah diz: وَآتُوا الْيَتَامَى أَمْوَالَهُمْ. Entreguem os bens aos órfãos. Não façam a troca. Não tirem o que é delas para colocar o que é vosso. E aí o homem dizia: mas não, eu quero casar com esta menina. E Allah em frente diz: se na verdade querem casar, então procurem outras meninas que não são órfãs. Procurem outras mulheres. Pode ser uma, duas, três, quatro, mas não esta. Porque eu sei que a vossa intenção não é proteger esta menina. Se é casamento, procurem outras mulheres. Esta deixa. É assim que surge a questão de casar com, no Islã, de casar com segunda, terceira, quarta esposa. Só que esta alternativa de salvaguardar os bens desta menina se transforma em uma permissão para os homens que não querem proteger as órfãs. Portanto, para aqueles que sabem que na minha família não existem órfãs, então podem casar a segunda, a terceira, a quarta esposa. A primeira coisa que nós devemos entender é que Allah subhanahu wa ta'ala às vezes traça uma ordem ou permite uma coisa e aquela coisa pode servir para a segunda, para a terceira, para a quarta coisa. Do mesmo jeito que sabemos que, de princípio, o wudu
é para Salat. Mas depois aprendemos que o Udu é para Tawaf. Aprendemos que o Udu é para proteção. O Udu é para reforçar o homem na intimidade com sua esposa. Essas são importâncias e vantagens do Udu. Mas de princípio, quando Allah falou do Udu, disse: Ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salat. Há vezes que vou lendo e vou me esquecer de si, desculpa. Idha qumtum ila salat, faghsilu wujuhakum ila akhir al-aya. O Udu aqui começa a ser mencionado no Salat. Não se falou de Tawaf, não se falou de outra coisa. Mas é o mesmo Udu que nós usamos para outras práticas. Portanto, a lei de Allah pode servir para duas, três, quatro coisas. Aqui, a permissão que aparentemente vem em forma de obrigação, fankihu, vem em forma de obrigação, porque era obrigatório para esses tutores falsos procurarem outras mulheres para deixar livre aquela órfã. É obrigatório isso. Mas esta mesma linguagem não é obrigação, é permissão para os que não têm casos relacionados com órfãs. Allah está a ser misericordioso para as órfãs e para os seus tutores. Esta é a primeira coisa que nós devemos ter em conta. Como é que a poligamia começa dentro do Islã, que ela já existia? Tudo bem. Esta introdução parece que está clara. E este versículo nós vamos usar durante a nossa palestra toda, inshallah. Então, eu registrei aqui algumas dicas. Eu sei que há polígamos aqui. Aliás, existem pessoas que estão a programar ter a segunda esposa. Se eu estiver a mentir, vão me desculpar, mas me parece que existem pessoas com esse plano. Se bem que não existem polígamos ilegais. Aqueles que só são conhecidos pela escuridão e a luz do dia não lhes conhece. Esses existem e são muitos. Já tem a segunda esposa, a primeira ainda não sabe. Tem o seu chefe ali, que só sabe daquele assunto. Isso aí vamos falar depois, inshallah. Não se preocupem esses da escuridão. A primeira dica para aqueles que já são polígamos. A minha tendência aqui é tentar esclarecer e ajudar como ser, portanto, um bom marido com duas ou três esposas. A base da convivência conjugal no Islã não tem nada a ver com poligamia. Allah subhanahu wa ta'ala diz: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisa'a karaha. ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى Este versículo, a sua parte final, é a base que no Alcorão nos ensina a conviver bem com nossa esposa. Wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Convivam bem com vossas esposas da melhor forma possível. Se vocês detestarem as mulheres, é bem possível que estejam a detestar uma coisa que dentro dela Allah colocou boas coisas. Aqui Allah subhanahu wa ta'ala proíbe os homens de alimentar aquele hábito de dizer que mulher não é nada, mulher o que é? Allah está a proibir aqui. Conviva bem com sua esposa. Nós vamos usar este versículo para a poligamia. Se Allah ordenou para conviver bem com sua única esposa, o mesmo versículo serve para a sua segunda e terceira. Isso significa que a primeira coisa que o homem deve saber
quando vai ter a segunda, a terceira, a quarta esposa, é que a convivência deve ser a mesma como a primeira. Não temos aquela coisa de às vezes vou precisar de falar macua, não para vocês, mas só para me recordar de coisas que só sei falar em macua. Permitem? Lá em Nampula nós falamos assim. Amara ulupale, akani. Chega, já me lembrei. Tem a mais velha, tem a mais nova. Isso não existe, não tem mais velha, mais nova no casamento. Tem sim a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, mas mais velha não existe. Chocoyulupale, a casa mais grande. Não há casa grande na poligamia. Sabe por quê? Você pode me dizer o que se disse no primeiro casamento que não se disse no segundo? Porque os versículos do Rutba, as palavras são as mesmas. Então, o que fez com que esta seja grande e aquela pequena? Se está a referir à idade, tudo bem. Tem a mais velha em termos de idade. Mas o polígamo não conhece a casa mais grande. Na base deste versículo. وَعَاشِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Se de antemão você já programou que a minha esposa, a mais grande é esta, você não é bem-vindo na poligamia. É melhor voltar. É melhor voltar. Então, a primeira dica é: um polígamo deve ser muito tolerante. Aquela tolerância que às vezes me leva a chamar os homens por fo baifo. Um polígamo tem que ser fo baifo para todos os terrenos. Tolerância em que sentido? Quando você vai ter a segunda ou a terceira esposa, deve saber que está a mexer com o assunto mais sensível no coração da mulher. Aliás, se supormos que você tenha certeza que a sua esposa tem um segundo marido, isso que te acontece no coração é o mesmo que acontece na mulher quando você vai casar legalmente. Não há poliandria no Islã. A mulher não pode ter mais de dois homens. Mas suponha que a sua esposa tem um segundo homem e se calhar ela tem a coragem de dizer: eu gosto dele como gosto de ti. Isso que acontece no seu coração é exatamente o mesmo que acontece no coração dela quando você vai casar por permissão. Para a mulher não interessa que Allah permitiu. O que interessa é que aquilo dói. E para acalmar essa dor, você precisa de tolerância. Vou dar exemplos. Sabe, toda mulher não quer saber que você sai de sua casa para a casa dela, seja ela a primeira, seja a segunda. Ela quer perceber que você sai do serviço para a casa dela e que aquela casa não existe, aquela outra. Onde é que entra a tolerância? Sempre que você sair de sua casa para a casa dela, ela vai reagir um pouco estranho. Então, não exija que as mulheres fiquem indiferentes porque Allah permitiu. Não exija isso. Você que deve ser tolerante. Ela está a zangar por quê? Isto é uma permissão de Allah. Espera. Allah permitiu e sabe que dói. Cabe a você que é homem, conforme o versículo, Ar-rijalu qawwamuna. Qawwam é o quê? Qawwamuna é o quê? É uma pessoa que segura o volante. A tendência do carro é o quê?
Sair fora da estrada. Por que que não sai? Porque você é segura. Então segura a sua esposa como um motorista. Este carro é novo, deixa lá, não há de andar, não vai reto. Há de sair. Esta dica é muito importante. É claro que todas são importantes, mas presta atenção. Tem a segunda esposa. Ela sempre vai reagir mal. Ela não vai suportar ver você a voltar de sua casa bem chique, como dizem, chique, né? Bem bonito. E ela saber quem arrumou este homem é uma outra mulher. Ela não vai suportar isso. Cabe a você saber acalmar. Aquilo dói, meus irmãos. Toda mulher quer ter a certeza que a comida dela é a melhor. Chegou o momento de refeição, sabendo que você sai de outra casa, arranje-se e coma o suficiente para ela não se achar desprezada. Você preparou a viagem, aguenta com os acidentes do percurso. Ah, então vou comer o quê? Acabei de matabixar agora. Aonde? Isso eu consigo. Aqui você ainda não matabixou. Agora imagina que você responda mal com aquela dor natural da mulher. Isto vai resultar em o quê? Confusão. E as minhas irmãs, que são a segunda, a terceira esposa, as dicas são para os dois lados, né? Ou podem ser só para quê? Posso direcionar aí? Com a vossa permissão, posso? Jazakumullah khair. Sabe, eu sou muçulmana, eu sei que Allah permitiu isso aí, mas, por favor, eu não estou a aguentar com essa situação. Não tem sido assim que vocês falam? Mas que tal é? Ter um homem polígamo que todos os dias está a mentir, até você ter certeza que este senhor está a mentir. E eu sei de uma coisa das mulheres, elas costumam dizer assim, preferível uma verdade amarga do que mentiras constantes, não é isso? Agora, essa verdade amarga, todos os dias, quando você pergunta ao seu marido, estás a sair de onde? Estou a sair de casa. Sempre visto a sair de casa. Ah, não comes por quê? Vou comer pouco. Por quê? Porque eu comi lá, essas coisas todas. É a verdade que vocês preferem? Uma verdade que sempre vai esmagar o coração? Não é essa. Uma dica está aí a vir. Evitem fazer perguntas a esse tipo de homens, sabendo que está a sair da outra mulher, porque a resposta só vai lhe doer. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَلَا تَسْأَلُوا عَنْ أَشْيَاءٍ تُبِدَ لَكُمْ تَسُؤْكُمْ. Não façam perguntas sobre assuntos que vocês sabem que as respostas vão doer. Vamos parar por aí. Está claro? Não procure saber de coisas que você sabe que vão doer. Sabe que seu marido tem a segunda esposa? Voltou? Toma conta do seu quarto, da sua casa. Não faça perguntas porque elas vão doer. Esse tipo de perguntas não se pode fazer. A segunda dica é observar a privacidade. O homem deve ser o motor para que a privacidade da sua esposa esteja ilesa, intacta. O que significa isso? Não fale da sua segunda, terceira, quarta esposa em frente da outra. Não descreva a sua esposa, não qualifique. A sua esposa não precisa saber dessas coisas, porque vão lhe doer. Não fale dos assuntos da outra em frente da outra. Como, por exemplo,
Eu acredito que vocês lembram-se daquela situação que aconteceu em frente de Nabi sallallahu alaihi wasallam, quando uma das suas esposas, acredito que foi a Aisha radiallahu anha, ela disse: Ya Rasulallah, Ama ra'aita fi Safiyatin kaza wa kaza? Quando você foi casar com a Safia, não viu que ela era baixinha? Era diferente. Do tipo, por que não foi procurar uma igual a mim? Mulheres provocam. Não estou a mentir. Não provocam? Provocam. Aí vamos ver se você é homem foda e foda na verdade. A sua mulher está a falar mal da outra sua esposa. Não é para comentar, é para parar com o assunto, para manter a privacidade dela no lugar. Nesse dia, o que, é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse? Ele disse: Laqad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahr lamazajathu. Essa palavra de dizer que Sofia é baixinha é uma palavra tão venenosa que se fosse atirada no mar, todo o mar ficava envenenado. Não torna a falar mal de minha esposa, que tu também és minha esposa. Se ela falar mal, tenho que adiantar? Tenho que comentar? É triste que existem homens que até conversam com a esposa sobre a outra esposa. Esse caráter tira o mérito de você ser homem. A sua esposa, mas fazer o quê? Ei, não, é parar com o assunto. E minhas irmãs, todo homem que conversa consigo sobre a outra esposa, quando está com ela, também fala de você. Não tem como, se ele quer agradar aqui e ali, se ele manda parar, não fala dela, tenha certeza que tem um bom marido, que quando a outra quer ele falar sobre mim, ele também manda parar. Tenha certeza. Tem que haver privacidade. Quem tem direito de saber as coisas de lá e daqui é só você, não é a outra esposa. A outra esposa não pode, não deve saber o que se passa na outra sua casa. Senão, nesse caso, a outra passa a ser esposa, a outra fica mãe. E é haram isso. Privacidade. Temos o telefone e as nossas mulheres gostam de fuçar o telefone. Pode surgir alguém a dizer que não, eu nunca toquei o telefone do meu marido. Existe alguém aí? Não. Mesmo quando não é polígamo, há tendências diversas. O tipo de mensagens, a imagem do WhatsApp, essas coisas todas. Elas não ficam seguras. Uma das formas de manter a privacidade, quando você está na outra e a outra liga, afasta-se desse lugar e vai atender distante. Sabe por quê? Nenhuma mulher suporta ouvir a voz da sua rival ao telefone. Ela soa alterada. Ela pode não ser bonita, a voz sai de outro jeito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum salam. Tudo bem? Este tudo bem para outra, parece que vieram brasileiras, sei lá o quê. Tudo bem, bem, bem. Afaste-se, não deixe que ela ouça a voz da outra, é muito perigoso. Para si mesmo. O outro perigo é que as mulheres sabem que esta hora, o que você faz lá também faz aqui. A esta hora o homem está bem abraçado. Ela, de propósito, afina a voz, arranja um assunto que só vai doer a outra. Amor, aquele valor que você prometeu não mandou mais. Num dia em que ela sabe que nem dinheiro tem aquele senhor. Só para outra pensar, quer dizer, nós aqui estamos a rauar e o senhor prometeu dinheiro lá. Sabe por quê? A poligamia é que nem uma guerra. E na guerra, cada um arranja o armamento que pode. A mulher não vai se deixar levar. Ajude você, a sua esposa, a não ser vítima das balas da outra.
Então, atenda o telefone longe. Não há que dizer, não, eu não estou a cometer pecado. Isto aqui Allah permitiu. Quem quiser ouvir a outra, que ouça. Você não é bom gerente de poligamia. Afaste-se daí. Isso dói. Mas por que é que nós ficamos mal quando, por falha, por engano, um homem liga para a nossa esposa? Quem foi esse? Qual é o problema? Não foi nada, é Vodacom. Não. Eu quero saber. Por quê? Porque a voz de um homem no telefone de sua esposa, subhanallah, é um malakul maut. É, não é? O mesmo acontece com ela. Afaste-se. Sim, você está no halal, não está no haram. Mas é um halal que dói. O que é que você faz quando come um certo tipo de fruta e lhe dói? Compra sempre? Fruta, halal, banana. Mas lhe faz mal. O que é que você faz? Come sempre? Passou a ser haram? Não, mas para você não dá. Privacidade. Privacidade também você deve saber gerir. As mulheres de um único homem, elas podem falar entre si, podem conversar, mas não deixe que a amizade seja profunda. Não existe essa coisa de dizer, minhas mulheres se dão bem mesmo, estão sempre juntas. Você não sabe o que fez. Você semeou uma semente que você não conhece o nome. O nome vai aparecer daqui a um ano. E você vai se arrepender. O que se quer de muçulmana com outra muçulmana, que casam com o mesmo homem, é só, assalamu alaikum, alaikum salam, tudo bem, mashallah, acabou. Mas rivais, sempre juntas, subhanallah, não aconselho. Sabe por quê? Porque o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, em algum momento passou mal por causa de duas mulheres dele que se deram assim, e o homem passou mal. Está ali no Alcorão, registrado. Mulheres que presenciaram a revelação se comportam desse jeito. O que é que vai ser destas minhas irmãs que nem Maca chegaram? Suas mulheres falam entre si? Sim, falam. Dão-se salam? Sim, dão-se salam. É muito isso. Os filhos daqui chegam aqui sem problema, os daqui chegam ali sem problema, mas são muito amigas. Isso é pele, só lá dentro não há nada de amizade. Esta coisa ninguém quer partilhar. Entenderam esta coisa, né? Sim. Mantenha isso na privacidade. A outra coisa do telefone é aquela coisa de colocar password no telefone. É obrigatória para os polígamos. É wajib. Todo polígamo tem que ter password. Pode ser de 18 dígitos. E a cada dia mudar. O que está, a letra da frente põe no meio, do meio, todos os dias. Até que um dia você se baralhe e não consiga abrir o seu próprio telefone. É obrigatório para um polígamo ter o telefone com password, porque se você deixa e a outra abre a mensagem da outra, você há de chegar no hospital hoje. Porque a outra vai escrevendo mensagens insuportáveis. Para si já são normais. Oi amor, que saudade. Agora as mulheres chamam seus maridos com nomes de doces, né? Ai bombom, é meu chocolate, que. Então imagina uma mulher, ela diz, oh meu chocolate, e esse chocolate se torna amargo já. Colocar password ali para quê? Para evitar que a outra saiba o que a outra escreve. Porque você não vai poder, sempre que sua esposa escreve, apagar, não, tem que pôr ali um cadeado. Para o bem das suas esposas. Isso faz parte da privacidade. A terceira dica que um polígamo deve ter é a prudência. Ser prudente, vamos dar o exemplo de compras.
Um dia o homem polígamo decide fazer compras para as suas esposas. Cada uma em casa dela, ele vai fazer compras. Nunca, percebam bem, igualdade é uma coisa, justiça é outra. Nenhuma é sinônimo de outra. Não compre coisas iguais para tuas esposas. Não compre coisas iguais. Compre coisas justas para cada uma. Uma é clara, outra é escura. Não compra a mesma cor do hijab. Vão te lançar na cara. Eu não sou órfã, nem estou no colégio para dizer que vou usar o mesmo uniforme que aquela sua esposa ali. Viu? Isso é falta de prudência. Mesmo em termos de ética, cada cor tem sua cor. Muitos homens pensam que devem fazer tudo por igual. Tudo por igual não é justo. Tudo por igual, sabe o que significa? É mesmo que dizer, vou comprar número 39. Um chinelo 39. Compra 39 para as duas, você vai ver que uma delas já te sair fora do chinelo. Porque não são iguais. Pessoas não são iguais. Como é que vão pôr o mesmo número? Prudência. O que é que eu devo fazer para aquela e que não dá para fazer para esta? Por isso, outros polígamos preferem dar o dinheiro. Tanto por igual, cada um se arranja. Mas quando for você a querer fazer compras, tem que ser prudente. De modo que cada uma se sinta diferente da outra. Experimenta fazer isso. Comprar a mesmíssima coisa. Um dia você há de trajar o chinelo da sua esposa. Ela vai deixar, ela pode pôr seu chinelo. Ah, mas o que é que se passa? Não, pode pôr. Põe mesmo o par com sua esposa. A ver como é que fica bonito. Elas funcionam assim, com indiretas, né? Você nem sabe o que se passa. Mas por que pôr o chinelo? Não, põe lá, ver como é que vai ficar bonito com aquela sua esposa. Vamos passear, vai. É, evita lá fazer isso. A outra coisa, eu estou a tentar abreviar, se restar muito tempo, alhamdulillah. A outra coisa que um polígamo, eu estou a falar mais para os homens, depois já de falar para as mulheres, é fazer o uso da valorização ou dar boa consideração à sua esposa. Em que sentido? Não se atreva a comparar sua esposa com outra. Isso é muito perigoso. Em frente de pessoas ou mesmo em frente de uma delas. Ela fez uma coisa que na outra casa se faz bem. Ela fez uma coisa de forma errada que na outra casa se faz bem. Não mexa este assunto. Ah, como é que você faz? A fulana não faz assim. Subhanallah al-Azim. Você já meteu água aqui. Vamos supor que você tivesse uma só esposa e ela fez errado. Alguma coisa fez de forma errada. Qual seria seu papel? Corrigir sem comparar, não é isso? E ela em casa dela está sozinha. Então, corrija, não menciona outra. Este bolo que até parece... Mas é assim, a fulana não fez assim. Isso chama-se humilhar a filha de dono. Aqui a fulana não vale nada, não existe fulana aqui. Amor, como é que tu fizeste? Ah, mas por que não vai na tia Xixe, a tia fulana, coisa? Ela vai te ensinar de maneira muito boa, para que ela não sinta que você viu onde foi feito da melhor forma. Infelizmente, nós nos deixamos levar com essas emoções, tipo, ah, não é deste jeito que se faz. Há mulheres que fazem isto. Ela logo percebe que mulher é essa. Há mulheres que fazem isto. Aí você está a deixar o quê? Um contentor sobre os ombros dela. Será por isso que ele foi casar com ela? As tantas, eu já venho cometendo este erro desde muito tempo. Quando na verdade não foi isso. Não faça comparação entre duas esposas que são suas. Você que deve suportar. A fulana é boa nisto, mas esta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sozinho. E se você gosta dela, corrija, ensine.
Desse jeito, nós não podemos esperar ter mulheres que têm paciência na poligamia. Se tudo o que ela faz agora virou errado. Imagina que ela tenha casado antes de você, antes de casar consigo. E num certo momento ela diz, ah, amor, como é que fazes isso? Outros homens não fazem isso. Você vai pensar em que homem? Ah? No ex dela. Ah, eu sei que não sou homem, agora não sei porque é que você me aceitou. Ei, não, agora não é momento de quisilha. Já agora é momento de você saber que o que eu tenho falado para ela dói. Outros homens não fazem assim. Quantos homens você conhece? Não, outros, né? Estou a falar de outros. O jogo já não está a animar aqui. Então não faça o mesmo com ela. Esse é um exemplo de consideração. Não pode humilhar a sua esposa. Eu vou dar um exemplo. É bom que eu dê exemplos que aconteceram no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lembram-se daquela passagem em que o profeta Muhammad alaihi wasallam estava com seus companheiros numa das suas casas. Numa das suas casas. Na casa onde ele se encontrava com os seus companheiros, não havia comida. A outra percebeu que o profeta tem visita na outra casa. Preparou alguma coisa. Quando falo preparou alguma coisa, a coisa não veio do profeta. Pode ter vindo do irmão ou do pai. Preparou alguma coisa para servir aquela visita. A dona da casa não gostou. Não gostou. Eu recebi visita, fome, não fome, é comigo. Agora isso de vir comida do outro lado, é não. O que é que ela fez? Esticou a perna e o homem que trazia a comida embateu-se com a perna, caiu, a comida despejou-se e o prato quebrou-se. Imagina-te lá, o que tu dirias naquele momento? Sabe o que o profeta falou? Disse para os sahabas, Gharat ummukum, a vossa mãe está com ciúmes. A vossa mãe está com ciúmes. A mulher do profeta para nós é mãe. A vossa mãe está com ciúmes. Aí o Muhammad daqui começava a insultar e ofender naquele instante mesmo. O profeta disse, a vossa mãe está com ciúmes, para evitar humilhar a esposa que estava com ciúmes. Depois de tudo, sabe o que é que fez? Ele disse, ei, chamou aquele homem que trazia comida. Vai lá para o quintal, leva um prato igual, devolve para a dona lá, não saber que o prato dela foi quebrado. Os pratos eram iguais. Leva, devolve. Ela tem que pagar. Sem humilhação nenhuma. Se você fosse assim, pensa que as mulheres iam reagir muito. Não. Porque nós o que faríamos era puxar ela para o quarto, com todo o respeito, e dar uma bem forte. Está a me envergonhar no meio de visitas. Que é isso? Pá! E ela não saía mais para fora. Vê lá qual foi a atitude do profeta. Gharat ummukum. A vossa mãe está com ciúmes. E depois, a outra lá ia reagir mal. Ia sentir mal, saber que o seu prato está quebrado. Mandou levar na hora. Devolve para lá o prato. Devolve. Para ela perceber que a comida já foi tomada e o prato é o mesmo. É assim que o polígamo deve ser. Não pode ser uma pessoa muito precipitada, uma pessoa que para zangar é como colocar a chave na ignição e está a arrancar. Não. Um polígamo tem que ser um carro que não tem arranque. Para pegar é um trabalho. Quer dizer, na zanga, né? Eu estava a falar da tolerância. Podem alguns pensar que a tolerância é o mesmo que paciência. São coisas diferentes. Paciência é aquilo que em linguagem normal nós chamamos de ter estômago grande. Acumular coisas e manter lá intactas. Ouvir coisas que doem, mas manter-se assim como se aquilo não doesse. Polígamo deve ser assim. Eu vou vos fazer uma pergunta que tem a ver com um assunto que vocês muito bem gostam. Vocês já se perguntaram por que 22 jogadores de futebol chutam a mesma bola, mas ela não se rebenta? Não é suficiente 22 pessoas, cada um com sua força, bater a mesma bola, mas ela continua assim. Sabem por quê? Mas gostam de futebol?
Eu tentei assistir ontem, não consegui acabar, porque não é coisa que eu gosto. A bola não se rebenta porque ela está cheia de ar. É só por causa do ar. Um polígono é como uma bola. Se não encher de ar, não serve para jogar. Se você não tiver muita paciência, destata a poligamia, não é sua coisa. Exige muita paciência. Assim como a bola consegue suportar 90 minutos, mais 30 de prolongamento, mais penalidade, e ainda continua assim. Aquilo é resultado de ar. Um polígamo tem que ser pessoa com muito ar no peito, porque vão lhe bater todos os dias. Vão lhe bater todos os dias. Você sai daqui, vai para ali. Só do jeito que te olham, você é obrigado a perguntar o que é que se passa. Se passou o quê? Eu fiz o quê? Ah, do jeito que você me olhou, ah, eu devia te olhar como? Já te provocaram. E se você fugir daqui, com aquele problema, chega lá, ah, o que é que é? Te fiz o quê? É. Aqui é penalidade. Aqui marcação de canto. Aqui livre direto. Afinal, onde é que eu vou terminar? Termina assim mesmo. Você provocou um assunto que, querendo como não, se transforma em bola. A mulher não vai dizer que, epa, talvez ele não se deu bem com a mulher lá onde dormiu, tem que fazer tudo. Quem fizer assim, alhamdulillah. Mas a tendência delas é o quê? Tentar ganhar espaço da outra. A outra dica, essa, eu até não devia falar disso, mas vou falar. Um polígamo deve ter uma força física e uma rapidez na reflexão. Tem que ter uma força física. A força física, vocês sabem onde se enquadra. Não vou falar de coisas que vocês sabem. É saber que você é fraco e mesmo assim quer ser jogador de basquete. Asmáticos não correm. Tomam comprimidos. Tem que ter uma força e rapidez na reflexão. Por que rapidez na reflexão? As mulheres, às vezes, te arranjam um assunto que, se você demorar de processar, esse assunto vai chegar no 100. Se era 5, vai chegar no 100. Vou dar um exemplo. O hadith que eu apresentei sobre Safia, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam repreendeu a Aisha, aquilo foi efeito de rápida reflexão. Quando ela diz, você não viu que ela era baixinha, do tipo, você casou com ela de noite, não lhe viu? Ele deixou tudo. Se sua filha é baixinha, não é baixinha, é gorda, não é gorda, deixou tudo isso, foi buscar as consequências se ele comentasse o assunto. Foi cortar logo. Reflexão rápida. As mulheres às vezes introduzem um assunto que na hora você deve cortar. Só depois pode tentar ver, mas por que você falou aquilo? Tem que ser muito rápido na reflexão. A outra dica é a distinção de ambientes. Um polígamo deve saber distinguir as circunstâncias. O que significa isso? Se você se deu mal com uma, a primeira coisa que você deve fazer, não saia dali antes de resolver aquele problema. Muitos polígamos, elas sabem, acionam aqui e fogem para outra. Não se faz isso. Acionou? Acalma. Tenta dizer alguma coisa, faça alguma coisa, não transporte este problema para lá. Como é que você vai transportar? Sem se aperceber. Você tem problemas com a primeira esposa e sai de lá com rugas. A outra vai olhar para a sua cara. O que é que se passa? Porque você quer esconder o que se passou lá? Não, não se passou nada. Não, como? Tu não estás bem. Agora, se não estou bem, qual é o problema? Oh, já acionou de novo aqui. Acabou acionando.
Porque ela está a insistir em saber uma coisa que não deve. E porque você não se arranjou lá, vai acionar o outro. Agora, nesse dia, não sei onde é que você vai dormir. Se será na mesquita ou será na rua. Porque aqui a bomba já acionou, aqui já acionou. Resolva os problemas daqui e saia daqui limpo. Se forem tão graves, é assim que se diz, amor, estou muito ocupado, não venho hoje, mas depois pago o meu dia. Até que você acalme isto. Essa coisa de fugir com seringa no rabo para outro lugar, a outra só vai injetar de novo. Não vai dizer, oh amor, que é isto? Não, você, oh, mas... Não é boa coisa. Há vezes que um polígamo deve ser como um avião. Como é que os aviões modernos fazem? O avião, quando corre para decolar, assim que deixa o chão, os pneus se encolhem, não é isso? Hã? Por quê? Porque no ar não é para mostrar pneu. O pneu é aqui embaixo. Assim que vai aterrar, tira de novo. Significa ambientes diferentes. O chão para correr, ali para voar. Tem problemas com esta? É diferente desta. Encolher os pneus, chegar lá como se não tivesse pneus. Eu estou a dar esses exemplos de coisas que vocês sabem para facilitar a vossa compreensão, inshallah. Tudo bem. Temos aquela situação que devia ser a primeira a ser mencionada. O que é que leva os homens? O que é que leva os homens a reclamarem de suas esposas quando o homem tem uma, segunda, terceira, quarta esposa? Isso vamos detalhar mais nas perguntas e respostas que eu vou começar a lançar para mim mesmo e vocês vão anotando. O principal motivo que leva o homem a reclamar das mulheres é um fator que serve até para os não polígamos. Muitos homens não conhecem a natureza da mulher. Quando você conduz um carro, você não conhece os segredos desse carro. Um dia você vai estragar em plena estrada. Estas nossas irmãs que são mulheres, são nossas mães, Allah subhanahu wa ta'ala colocou uma plataforma da natureza delas. Ele disse, وَلَيْسَ ذَكَرُكَ الْأُنْثَى. O macho não é como a fêmea. Você não pode procurar, não pode exigir, não pode querer que a mulher seja como você, que Allah não fez assim. Elas se levam mais pelo sentimento, enquanto que o homem se leva mais pelo pensamento. Você passa tanto tempo a refletir, por isso muitas vezes tem problema com sua esposa, passam anos, ela leva mais para o sentimento, e o sentimento, quando é forte, que requer uma ação imediata. Precisamos de fazer um esforço no sentido de conhecer o que é mulher. E essa resposta vem desde o primeiro dia que a mulher foi criada. Imam al-Tabari, no seu tafsir, ele diz que quando Adam foi criado e passou aquele tempo todo, e em seguida foi criada a mulher, ele se surpreendeu com a mulher na frente dele. Não sabia o que é. A primeira pergunta que o Adam fez não foi man anti, quem és tu? Foi ma anti, o que és tu? Muitos homens só sabem dizer quem é a sua esposa, mas o que é a sua esposa não sabem. E este é um segredo grande para você saber conviver bem com a mulher. A natureza da mulher. Nós só sabemos dizer que a mulher é rápida no choro, qualquer coisa chora, Por que você não chora? Não tem olhos, não tem coração? Porque você é diferente da mulher. Por ser diferente da mulher, essa diferença vai atingir, vai alcançar todos os aspectos da vida. Você fez acostumar a sua esposa a certas coisas. Hoje vai buscar a segunda. Não deixe de fazer aquelas que você vinha fazendo. O sentimento dela será
já não sou nada. Tem sido um dos motivos que leva as mulheres a reclamarem, porque elas já não estão a ver o que você fazia. Antes de ter a sua segunda esposa, você era de abraço, quando sai, era de um beijinho, era um... Chega no trabalho, uma mensagem, amor, tudo bem, já estou a trabalhar, já tem a segunda, aquilo morre tudo. O celular ainda existe, as costas ainda existem, tudo que você fazia, o instrumento está aí. Agora, por que que parou? Você não sabe o que fez acostumar a ela? Ah, talvez já não é boa nos abraços. Isso é o que ela vai pensar. Já tem alguém que abraça bem, já tem alguém que beija bem, já tem alguém que fala bem, já tem alguém que atende bem. Isso vai levar a mulher ao sufoco, ao emagrecimento. Não é aquele emagrecimento que as pessoas estão à procura aí, não. Aquele que os outros não procuram. Aquele de doença mesmo. Então, de tudo que eu falei sobre estas dicas, o segredo está: procurem conhecer o que é ser mulher. Não convivam com elas como se elas fossem homens. Mulheres não são homens. Não chegam a ser homens. São homens na espécie, na raça. Mas não são homens. Allah subhanahu wa ta'ala diz: A'udhu billahi minash shaytanir rajim. أَوَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلَّةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينٍ. Esta passagem do Alcorão está a dizer que a mulher, desde o princípio, ela é criada nos adornos, na base de beleza, coisas finas, são suaves, não querem dureza, e depois, na discussão, não conseguem exprimir o seu sentimento. Ah, o que é que foi? Ah, não é que você já disse? Oh, diz lá, quero ouvir. Antes de falar o que ela quer dizer, já está a chorar. E aí, então fica lá a chorar, depois me informa, tá? Não, não se faz isso. Fica lá a chorar, depois me informa como. Fica aí a aguentar o choro dela e com calma, o que é que há? Ah, não se passa nada. Oh, está a chorar sem se passar nada? Não, não. É aquela outra sua esposa ali. Ah, você provocou? Senta aí, mano. Ah, é muito fácil, só que nós às vezes somos preguiçosos. É muito fácil pegar a ela, depois limpar a lágrima com muito cuidado. Mas o que é que foi? O que é que foi? O que é que foi? Nós não temos paciência com isso aí. Ah, o que é que há? Ah, abraça, mas o que é que há? Ei, mulher como gosta de abraço. Não é verdade? Eu não sei o que é que faz o abraço nas mulheres. Gostam de abraço de um jeito. Ah, ela prefere chorar aqui. Eu já não sou nada. Não vai. Mas está aí, não deixa o abraço, não está a chorar aí. Agora, esse é o sentimento da mulher. Você não deu o melhor acolhimento. Se acabar de chorar, eu não sei se vai chorar de água, será de sangue, será de o quê. Se acabar, depois me liga. Subhanallah. Quem vai ligar? Você não conhece mulher, não conhece a natureza. Allah está a dizer que elas foram criadas assim, finas, meigas. Não suportam com dureza. Provocou dureza. Aí, vamos para aquele provérbio árabe que diz: La takun yabisan fatuksar wa la takun ratban fatu'sar. Um homem não deve ser tão duro ao ponto de se quebrar ou tão mole ao ponto de todo esmagar aquilo. Tem que ser moderado. Epa, isto eu provoquei. Allah permitiu e eu segui. Mas está a ter uns contornos um pouco complicados. Seja calmo. É preciso conhecer a natureza da mulher. Veja que elas são tão diferentes. Na semana passada eu estava a falar de um caso, num problema social, de lar. Ouvi uma coisa muito engraçada. Um irmão tem duas esposas. A outra, quando fica chateada, só fica a dormir. Não faz nada, apanha um sono e dorme. Essa mulher é boa, né? Pelo menos não faz estragos. Ela só fica a dormir. A segunda esposa dele, quando fica chateada, pega toda a roupa suja, começa a lavar. Não resta nada em casa. Você apanha uma limpeza completa. Este homem é sortudo. A outra dorme, a outra lava.
Imagina quando as duas, uma só quebra e a outra só parte. Como é que você fica? Diferentes. É preciso estudar o que é mulher, um. Dois, estudar a sua esposa. Conhecer que tipo de mulher você é. Em nome de Allah, eu conheci uma senhora que sempre que o marido casava a segunda, ela ficava paralítica. Sério. Não é do tipo fingir. Ficava doente paralítica. Agora, essa mulher que você tem que arranjar uma segunda esposa, você vai matar a filha de dono. É haram você ter segunda esposa até que esta morra. Sempre que você tem a segunda, ela fica paralítica. Paralítica mesmo, que nem o hospital faz nada. Subhanallah, que tipo de ciúme? Que sobe até ela no cérebro e estraga todo o corpo. Em pouco tempo. Conheça a sua mulher. Conheça a sua mulher antes de ter a segunda esposa. Eu vou parar por aqui. Algumas dicas vão aparecer com as perguntas.